tirou, removeu o para-choque no intuito de limpar qual peça? O para-choque por dentro? Para-choque, aquele... Ah não, você tem problema. Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo pra vocês. É isso que vocês viram mesmo. O dono é doido. Ele tira o para-choque pra lavar por dentro. Cara, essa é maluca, eu nunca tinha visto. Então, chama a vinheta. Isso aqui, seu Nardino? Você foi preso? Você foi preso. Não. É o número do chassi do carro? É. Vê se o cara é doido, galera. Golfão. 10 anos pra ele conseguir chegar nele. Chegou, graças a Deus. E agora, meu amigo, é acúmulo de peça em casa e tatuagem do chassi no braço. Parte, né? Que legal, né, meu? Top. Vamos dar uma olhada nele? Suspensão fixa, né? Não sai dessa altura, né, Nardino? Não dá pra dar desse jeito, hein? Ganhou a ar de Dia dos Pais, não é isso? Ganhei. Que legal, mano. Minha esposa fez a surpresa. Hein? Já pensou, galera? Você tá lá de boa no Dia dos Pais, com seu golfe alto, jipeiro. O que, que a sua mulher faz pra te dar de presente Dia dos Pais? Vai lá e compra uma suspensão a ar, cara. Você tá de brincadeira. Aí foi top, hein? É, foi uma surpresa mesmo, na verdade. Nossa, né? Chegou a se tremer todo, né, bicho? Pior que foi. Fizeram um vídeo, na verdade, lá, né? Quando eles fizeram a entrega lá, fizeram um vídeo. Eu quero ver esse vídeo, daqui a pouco nós vamos ver esse vídeo. Aham. Uhum, show. Aqui você já meteu logo uma ponteirona, né? Ó, Luzinha. Já vamos ver ele gritar. Ô, Nardino, e essa lanterna, cara? Você pintou? O que que você fez aí, meu? Não, aqui eu coloquei só uma película aqui, né? Que na verdade eu não curto muito o laranja daqui. Daí eu quis imitar um pouco a lanterna do GTI. Só que daí precisava botar uma vermelha aqui, né? Ah, entendi, que a outra é vermelhona aqui também, né? O GTI, ele quebra um pouquinho no vermelho aqui. Pode crer. Que daí, olhando assim, dá uma enganadinha. Dá uma desbaratinada, né? Desbaratinada, porque não tem grana pra colocar no GTI agora, né? Ô, quanto que tá uma lanterna traseira dessa do GTI? Cara, a primeira vez que eu pesquisei, tava uns 1.500. 1.500 pau, né? É. Olha lá, galera, golfão. Nas originais, ele tava rodando de tala 10 até pouco tempo atrás. Você tem foto dele na sua tala 10? Sim. Deixa eu ver. Ver como é que tava o bichão. Dava fitment nas quatro ou não? Cara, não dava porque encostava agregado no chão. Caramba, velho. A lata é lisa. E eu já vou falar porque ele desmontou o carro inteiro pra lavar. O que que é desmontar o carro inteiro? Por dentro, meu, ele tirou até o painel pra limpar o carro. Vocês acreditam nisso? Achou? Também. Para-choque também? Para-choque dianteiro, traseiro. Fala. Olha lá, galera, como é que era o golfão. Ixi, pera aí. Deixa eu focar aqui. Aí. Olha só. Que lindo, hein, meu? Top, né? Eu tenho uma foto quando eu comprei ele, que na verdade eu desmontei tudo o para-choque pra limpar, passar. Que eu, como eu trabalho com estética, eu queria fazer tipo um verniz tudo por baixo, pra proteger tudo, né? Enjoadaço, né? É. Tá ruim, é o carro usado, né? Então se pega o carro, ó, já. Os últimos que eu ouvi falando que tira a roda pra lavar a caixa, agora o primeiro que eu ouvi que tira o para-choque pra limpar por dentro. É, para-choque, painel, fogo de porta. Você tirou, removeu o para-choque no intuito de limpar qual peça? O para-choque por dentro? Para-choque, aquele... Ah, não, você tem problema, cara. Não, você tem... Não, desculpa. Não, você tem problema, cara. Você é doido? O cara tirou o para-choque pra limpar por dentro. Você tem ideia, galera? Eu trabalho com isso, né? Que legal. Vamos ver a interna? Que ali o negócio tá com pelúcia. Dá licença, mano. Se liga nos detalhes, galera. Olha essa interna. Olha o tecido. Como é que foi essa história de ficar 10 anos pra conseguir o Golf, cara? Já era a meta mesmo. Já. É que eu, desde que eu era menor, sim, né? Tipo, é tudo influência de videogame, na verdade, né? É, Need, Gran Turismo, tudo tem o Golf lá, né? Só que na época não é pra ter carro, né? Daí eu já gostava já. Era o único carro que eu comprava e não mexia. Só modificava um pouquinho, dava uma baixadinha. Não era pra ficar fazendo muita pirula, né? Não chunava. Não. Daí eu já gostava do carro. Só que na época, 10, 11 anos atrás, era muito caro esse carro aqui, né? Falando financeiramente pra mim, né? Daí eu comecei devagarzinho. Comprei um Uno, fiquei um tempo com ele. Vendi, comprei um Celta. Tudo pra dar o degrau em degrau e... Chegar lá. Chegar lá. Daí eu comprei, foi em dezembro, no dia do meu aniversário, o Golf.
Ah, se presenteou. É, eu me presentei, a mulher me presentei. Você tá fácil, hein? Olha o teto, galera. Será que é cuidado? Olha os bancos traseiros. Painelzão também zerado. Automatiqueira. Lindo, lindo, lindo. Você procurou muito pra achar ou foi tipo assim, hein, do destino mesmo? Cara, na verdade, sempre que eu procurei o carro, alguma coisa dava errado. Ou era nome que não passava, ou não achava o carro, ou na hora H desistia, não sei porquê. Tipo, sempre teve algum empecilho, assim. Aí, quando eu botei na cabeça que eu ia comprar, eu fiquei mais ou menos um mês, mas todos os dias, 2 horas da manhã, o LX, só carrão. Paranoia. Bem louco, atrás de achar. Daí eu achei esse aqui, dia 28 de dezembro. Nossa, você lembra? Lembro. As datas, tudo? Uhum. 28 Caraca. De dezembro, era um sábado, daí eu fui atrás. Nossa, era um sábado, tava frio. Não, tava calor pra caramba, era dezembro. Olha lá, o cara lembra. Daí eu fui ver, pia, todas as lojas fechadas. Aí a primeira que eu fui ver, fechada, a segunda fechada. Falei, ih, hoje vai... Não vou achar, né? Daí eu tava indo, esse aqui era o único que tinha essa interna, porque é difícil achar essa interna clarinha de veludo original, assim, né? É, sensacional, cara. Daí eu peguei... Ainda mais nem no estado, né? Ó. É, ele tá bem, bem firme no zoom. Nossa, né? Sensacional, cara. Não sei como Olha, tá. Não sei como é que tá. Não tá rasgado nem nada. É, então... Daí eu fui na bota, cheguei lá e a loja tava aberta. Eu atravessei as 3 faixas, parei lá e... Cara, daí eu fui fazer o test drive, né? Chegou um carinha e ficou... querendo ver o Golf também. E o vendedor falou pra mim assim, ó, se você não levar, o cara que tá aí vai esperar pra levar. Eu falei, então eu vou levar na birra, né? Daí eu sentei na cadeira lá e tentando trazer deixar o financiamento e o cara com a cadeirinha atrás de mim, assim, olhando. Nossa, mano, sério? Eu falei, gorando, Lazarento, né? Daí eu fui lá e deu certo. Passou e vim embora com ele. Só que daí, por causa do cartório, né? Daí era só abrir na segunda-feira. E terça-feira era ano novo. Aí teve que esperar virar o ano. Não, tinha que esperar a segunda-feira, que daí abria. Eu fui lá, consegui fazer o cartório, peguei o carro, aí segunda-feira no meu aniversário, terça-feira ano novo. Top. Eu falo dia 30 de dezembro, né? Então você ainda pegou no mesmo ano que você comprou. Senão já ia falar que você comprou o carro no ano pra receber no outro. É, tipo... Viu? Vamos ver o cofre? Tá sujo o quê? Aí mete o louco, galera. Nossa, velho. Olha isso. Sacanagem. Quando você pegou, já tava do jeitinho ou foi garimpando? Cara, você disse tipo de limpeza? Não, de... Tudo? É. Ah, na verdade, troquei o reservatório, fiz a manutenção completa já dele, né? Troca de correia, óleo. Óleo, na verdade, já troquei 2 vezes já. E vela, na verdade troquei bastante coisa, cara. Não, depois que você falar que tirou o para-choque pra limpar por trás do para-choque, aí é sacanagem. Olha lá, galera. É tudo pra prevenção, na verdade, né? Será que tá limpinha? Não, que isso. Bomba de água. E a máscara negra, já tinha? Então, no dia que eu desmontei o para-choque, ele tava com pó lá dentro, né? Daí eu desmontei o farol, daí eu limpei lá. Ah, e já aproveitei e pintei. O cara desmontou o farol pra limpar por dentro, mano. Ah, tá cheio de pó. Não, tá certo, esse aí tá certo, meu. Parece novo, né? É. Aí você fez a máscara negra já. É, já aproveitei e fiz a máscara negra. Como que você fez essa vedação? Ele é 2 peças. Ah, não, a vedação aqui? É. Eu coloquei com silicone preto. Top. Nem sobrou aqui, você fez um... É, fiz bem devagarzinho pra ficar por dentro mesmo. É. Parece ser original. Joadaço, né? Sensacional, cara. Lindo demais. Vamos ver o porta-malas? Dois? Ah lá, cadê a suspensão? Tá escondido. Só vê o cilindro, top. É o outro porta-malas aqui. Aqui que fica as coisas. Olha que legal que você fez aí. Você separou pra lá, tudo bonitinho. Lá ficou bloco, central, toda central compressor e o compressor no cantinho. Tá. Você só vê o rabinho dele, ó. Tá tudo escondidinho. Claro. Na verdade, você mocosa as coisas que você usa, tipo ferramenta, macaco ali, e o porta-mala fica livrinho, isso, né? A única coisa que eu deixei aberto, assim, digamos, é aqui, porque eu quero fazer um boxzinho, né? Aí eu já não fechei até aqui embaixo pra ter mais litragem, né? Entendi. Botar um subzinho de 8 aqui. Vai colocar aqui. Um sub. Entendi. Daí isso aqui,
com esse suporte de ferro pra prender lá embaixo na madeira. Daí prende certinho também. Já fica separado solto, né? Também, né? Top. Olha que lindo. Bom, vamos ver roncar esse luzinho aí? Ficou lindo, né? Saída dupla aqui no Golf, nossa. Sensacional, velho. Acelera aí. Perfeito, teu carro tá lindo. E a galera às vezes pensa, né? Pô, vou pôr ronco num carro automático. Pô, não vai ser a troca direito e tal. Mas fica muito top, né? Eu vim atrás de você, eu vim ouvindo, falei, nossa, que top. Ele ficou mais grave, na verdade. Ele não ficou, sim, muito rachado, né? É, e você não fica estilingando também, né? Não. Você é um cara mais conservador, né? Às vezes. É. Ah, sim, sim. Pois é, não, né, velho? Viu? Vou aproveitar às vezes. Você acha que a gente esqueceu de alguma coisa? Acho que não. Piá, acho que não. Piá, acho que não, piá. Se você quiser agradecer alguém ou falar alguma coisa, fica à vontade. Cara, eu agradeço todas as pessoas que me ajudaram, né? Montar o carro, minha esposa que me ajudou no presente, que sempre tá comigo, ela gosta de carro rebaixado, mexido, então ela me ajuda muito, né? É, os amigos nossos, que a gente também conta com eles, né? Pra conquistar as coisas também, né? Sempre ajuda a gente, né? É isso mesmo. Top. Obrigado pela oportunidade. Parabéns pelo carro, pela história. Valeu, e pelo chassi. Olha lá, ó. Golfeira. E chassizão lá atrás. Ah, moleque, tamo junto. Rapaziada, mais um vídeo pra vocês. Então, já sabe, se ainda não é inscrito, se inscreve, deixa o like. Eu aguardo para o próximo vídeo. Tchau.